passarinho. Fofo. Ai, que lindo. Lindos. Gostaram? Alguém conhece? Um casalzinho. Um casalzinho de um macho e uma fêmea, eu dou um casalzinho de 2 machos. Ou de 2 fêmeas. Esse aqui é um casalzinho. Com a mais fofa. Será que pássaro é esse, gente? Estamos por aqui. Agora eu vou gravar com meu marido. No canal dele. Na sua câmera dele. Beijos, até.